Thank you.
No. De ezt el kell eljött a sögön. Vaj. Vaj. Para São Paulo. Vê agora o canto do Goitacás, deve ser. Sai da 2015. Da onde? Oi? Ó. Ó. Ah, não, é de Vitória aquele ali. Tá vazio? É. Não, esse vai pra lá. Não é. Vai viajar. 30 km aqui saindo, acabou de chegar de Vitória Espírito Santo, veio a Campo do Gosto da Casa, 18h15. Chegou no meio de pouco, tem outra lista chegando.